o peso que eu não preciso mais carregar. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Mateus capítulo 11, versículo 28. Senhor, eu chego mais uma vez diante de ti sem máscaras, sem discursos prontos, sem tentar parecer forte quando, na verdade, por dentro eu estou exausto. Tu sabes quantas vezes eu forcei um sorriso quando a minha vontade era chorar. Tu sabes quantas vezes eu disse, tá tudo bem, quando o meu coração estava em pedaços. Eu me acostumei a achar que ser forte é aguentar calado, engolir o choro, levantar a cabeça e seguir como se o peso fosse normal. Mas hoje, na luz da tua palavra, eu reconheço. Não é normal viver esmagado. Não é normal viver cansado por dentro. Não é normal tentar sustentar o mundo com as minhas próprias mãos. Diante de ti, eu não preciso fingir. Diante de ti, eu posso admitir que alguns dias acordar já parece uma batalha, que manter a mente em paz parece impossível, que o meu corpo sente o peso de uma alma sobrecarregada. Eu trago a ti o cansaço que não cabe mais em mim. Trago o peso de problemas que tentei resolver sozinho, o peso de responsabilidades que ultrapassam o meu limite, o peso de expectativas que eu mesmo criei, o peso de tentar controlar o que nunca esteve nas minhas mãos. Coloco aos teus pés as noites mal dormidas, os pensamentos acelerados, as preocupações que me visitam antes mesmo de eu sair da cama. Coloco diante de ti todas as vezes em que eu disse, eu dou conta, sabendo que não dava. Ensina-me a reconhecer que eu não fui chamado para ser o salvador de ninguém, nem meu nem de quem eu amo. Tu és o Salvador. Eu fui chamado para confiar, depender e descansar em ti. Mostra-me os pesos que eu abracei por orgulho, por medo, por necessidade de provar valor. Quebra em mim a ilusão de que eu preciso ser incansável para ser amado, infalível para ser aceito, impecável para ser cuidado. Ensina-me a viver como alguém que pode descansar porque tem um pai que não dorme. Que eu aprenda a soltar as malas pesadas que arrastei por anos e a crer que, enquanto eu descanso nos teus braços, tu continuas trabalhando por mim. Pai, eu reconheço que, por trás desse cansaço que me acompanha, existem memórias, frases, olhares, rejeições e silêncios que eu transformei em verdades sobre mim. Palavras jogadas em momentos de raiva, críticas duras, comparações cruéis. Tudo isso foi sendo guardado e, sem perceber, virou tijolo na construção da minha identidade. Eu carreguei rótulos que não vieram de ti. Fraco, incapaz, problemático, alguém que nunca é suficiente. Talvez quem disse nem lembre mais. Mas dentro de mim essas palavras ganharam eco, moldaram decisões, estragaram sonhos, minaram a confiança. Hoje eu te peço em nome de Jesus, vem com a tua verdade derrubar cada tijolo erguido com mentira. Quebra essas paredes internas que me impedem de ver quem eu sou em ti. Quando minha alma quiser repetir que eu sou um fracasso, lembra-me que em Cristo eu sou nova criatura. Quando a minha mente insistir que eu não tenho valor, lembra-me do preço que foi pago por mim na cruz. Quando a vergonha do passado quiser me paralisar, lembra-me que nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Eu não quero mais carregar o peso de acusações que já foram respondidas pelo teu perdão. Não quero mais arrastar correntes emocionais por erros que tu já cobriu com a tua graça. Espírito Santo, visita os lugares mais escondidos da minha história. Entra nas memórias que eu evito revisitar. Toca nas feridas que eu escondo até de mim mesmo. Tira a mentira pela raiz e planta a verdade da tua palavra no meu coração. Ensina-me a olhar para mim com os olhos do céu e não com os olhos feridos do passado. Que cada rótulo humano caia por terra e permaneça apenas aquilo que tu dizes que eu sou. Amado, perdoado, escolhido e lavado pelo sangue de Cristo. Senhor, eu também reconheço que existe um peso que não veio de ninguém de fora, mas nasceu dentro de mim. O peso das expectativas que eu mesmo coloquei sobre meus ombros. Eu me cobrei ser sempre forte, sempre capaz, sempre disponível, sempre produtivo, sempre espiritual, sempre certo, sempre pronto. Criei um padrão de perfeição impossível, e toda vez que eu falhava em alcançá-lo, a minha própria alma me castigava. Falei comigo com dureza. Usei palavras que eu nunca ousaria dizer a outra pessoa. Me neguei descanso, carinho e compreensão. Muitas vezes eu acreditei que o teu amor por mim subia ou descia conforme o meu desempenho, como se a cruz dependesse do meu resultado, como se a tua graça tivesse prazo de validade quando eu errasse de novo.
Hoje eu coloco esse perfeccionismo adoecido aos teus pés. Eu confesso que tentar ser perfeito para me sentir aceito é uma forma de não crer por completo no teu amor incondicional. Se eu realmente acreditasse que o teu amor é firme, fiel e imutável, eu não transformaria cada queda em sentença final, nem cada falha em identidade. Perdoa-me, Pai, por tentar completar com esforço aquilo que Jesus já consumou na cruz. Ensina-me a viver a partir do que ele já conquistou. Perdão, reconciliação, acesso ao teu coração e uma nova história. Mostra-me que eu não preciso provar nada para merecer ser cuidado, porque o cuidado vem do teu caráter, não do meu mérito. Cura, Senhor, os medos que se escondem por trás do meu perfeccionismo. Medo de ser abandonado se eu falhar, medo de ser rejeitado se eu mostrar fraqueza, medo de decepcionar quem espera demais de mim. Que o teu amor lance fora todo o medo e ocupe o lugar que antes era controlado pela cobrança e pela culpa. Pai, eu trago diante de ti também o peso das coisas que aconteceram e ficaram sem explicação. Situações que eu não entendi, portas que se fecharam quando eu tinha certeza de que se abririam, orações que pareceram não ter resposta, perdas que chegaram sem aviso, feridas que se abriram onde eu esperava abrigo. Tudo isso foi se acumulando dentro de mim como uma mala cheia de porquês que eu nunca soube onde guardar. Para não enlouquecer, eu aprendi a seguir, a continuar fazendo o que precisava ser feito, mas carregando o peso silencioso de perguntas sem resposta. Hoje eu abro essa mala diante de ti. Eu te entrego as lágrimas que eu não chorei, os lutos que eu não vivi, as frustrações que eu escondi. Eu te apresento sem filtro cada pergunta. Por que comigo? Cara, por que desse jeito? Foi porque justamente quando eu estava tentando acertar. Por que parece que o Senhor se calou? Talvez eu nunca tenha todas as respostas nesta vida, e eu estou aprendendo a aceitar isso. Mas eu te peço algo maior do que explicações. Revela-me quem tu és no meio de tudo o que eu não entendo. Se eu não compreender o porquê, que eu conheça mais profundamente quem caminha comigo. Se eu não entender o tempo, que eu enxergue a tua fidelidade em cada detalhe. Se eu não entender o processo, que eu sinta a tua presença me sustentando no meio dele. Corrige em mim, Senhor, toda imagem distorcida que a dor construiu a teu respeito. Se em algum momento eu te enxerguei como distante, frio, indiferente ou cruel, vem com tua verdade e mostra-me Jesus de novo. O Deus que chora com os que choram, que toca o intocável, que abraça os cansados, que se entrega na cruz para abrir um caminho de volta para casa. Que, em vez de me afastar de ti por não entender, eu corra para perto de ti justamente porque não entendo. Que a minha segurança não esteja em ter todas as respostas, mas em saber que estou nas mãos certas. Pai, há ainda um peso que eu raramente nomeio. O peso das expectativas invisíveis que fui acumulando ao longo dos anos, aquelas que ninguém disse em voz alta, mas que eu absorvi como uma exigência silenciosa. Eu achei que precisava ser forte o tempo inteiro, que precisava estar presente para todos, que precisava ser a resposta, o apoio, o exemplo, o equilíbrio, a garantia de que tudo ficaria bem. Eu me coloquei em lugares que ninguém me pediu para ocupar e tentei sustentar realidades que estavam acima da minha capacidade humana. Fui guardando as dores dos outros, os medos dos outros, as crises dos outros, e sem perceber me tornei campo de batalha de guerras que não eram minhas. Carreguei responsabilidades que ultrapassavam o meu chamado, segurei pessoas que não queriam ser sustentadas, tentei resolver problemas que só o Senhor poderia transformar. Hoje, diante de ti, eu reconheço esse peso escondido e peço que o Senhor me ensine a devolvê-lo ao lugar certo. Eu não quero ser ídolo da vida de ninguém, e muito menos o meu próprio ídolo. Ensina-me a viver com limites, com sabedoria, com discernimento, com coragem para dizer não e com maturidade para não assumir julgos que o Senhor nunca colocou sobre mim. Se alguém precisa ser sustentado, que seja pelo teu braço. Se alguém precisa ser transformado, que seja pela tua mão. Se alguém precisa ser guiado, que seja pela tua voz. Livra-me da ilusão de que eu tenho que salvar todo mundo, resolver tudo, carregar todos, estar presente em todos os lugares, controlar tudo e impedir todo o mal. Só tu és Deus, eu não sou. E é libertador admitir isso. Ensina-me a servir sem me destruir, a amar sem me anular, a ajudar sem me perder.
Ensina-me a descansar sabendo que o mundo não para quando eu paro, que as coisas não desmoronam quando eu respiro, que o cuidado do Senhor é maior do que a minha capacidade de controlar. Eu te entrego o peso de querer ser tudo para todos. Eu te entrego o peso de achar que se eu falhar tudo falha. Ensina-me a caminhar leve, sabendo que existe um pastor que cuida de mim e que eu não preciso carregar aquilo que pertence às tuas mãos. Senhor, também há um peso profundo que carrego há anos, o peso do que eu não vivi. Sonhos que deixei para depois, oportunidades que abandonei por medo, caminhos que pareciam promissores, mas que eu nunca tive coragem de trilhar. Há versões de mim que eu enterrei antes mesmo de nascerem, porque pensei que não era capaz, que não era suficiente, que não merecia, que não daria certo. Esse peso silencioso de tudo aquilo que eu poderia ter sido me acompanha como sombra. Eu olho para trás e me culpo por não ter feito mais, tentado mais, acreditado mais, confiado mais. Mas hoje eu coloco este peso diante de ti. Eu te entrego o que não foi, o que eu perdi, o que eu abandonei, o que eu temi, o que eu não vivi. Eu te entrego as estradas que eu não tive coragem de caminhar e as portas que eu mesmo deixei fechadas. Peço que o Senhor cure o arrependimento que vira a acusação. Cure o e se que me paralisa. Cure o passado que eu revisito com vergonha. Ensina-me a olhar para a minha história com misericórdia, sabendo que o Senhor nunca me tratou como fracasso, mesmo quando eu me tratei assim. Mostra-me que ainda há tempo, que ainda há caminho, que ainda há propósito, que ainda há capítulos escritos pela tua mão para se cumprirem na minha vida. Mostra-me que o Senhor não é Deus apenas do que aconteceu, mas também do que ainda pode acontecer. Que o Senhor não salva apenas o que vivi, mas também pode redimir aquilo que perdi. Que eu não desperdice o hoje preso ao ontem. Que eu aprenda a caminhar livre do peso das escolhas passadas, confiando que tu és capaz de restaurar, redirecionar e recomeçar histórias inteiras com uma palavra. Eu te entrego o medo de começar, o medo de tentar, o medo de acreditar que ainda existe mais. Eu te entrego o peso do que não vivi para que, em tuas mãos, eu descubra o que ainda posso viver. Senhor, ao final desta oração, eu entendo que o que está terminando aqui não é apenas um momento de palavras, mas o começo de um novo jeito de viver. O teu convite não é apenas para um alívio rápido, mas para um estilo de vida em que todos os dias eu escolho trazer os pesos a ti antes que eles se acumulem. Eu te peço que o teu Espírito Santo me ensine a não colecionar culpas, a não guardar mágoas como lembranças, a não abraçar medos como se fossem parte da minha identidade. Quando a ansiedade tentar se instalar de novo no meu peito, lembra-me que eu posso correr para a tua presença, em vez de correr para as minhas fugas. Quando a minha mente quiser voltar a controlar tudo, lembra-me que eu posso entregar, que eu não preciso ser o Deus da minha própria história. Quando a culpa tentar bater à porta como uma visita antiga, lembra-me que a casa tem dono e que nenhuma acusação pode ocupar o lugar que pertence à tua graça. Eu consagro a ti o meu cotidiano, o acordar apressado, o trânsito, o trabalho, as conversas, as decisões, os momentos em que o medo tenta sussurrar que tudo vai dar errado. Que em cada detalhe a tua voz ecoe dentro de mim. Vem a mim, não carrega sozinho, eu estou aqui. Que o meu corpo experimente o descanso, que nasce de uma alma que confia, e que as pessoas ao meu redor percebam, não uma vida perfeita, mas um coração que encontrou refúgio. Que a minha história, remendada pelas tuas mãos, se torne testemunho vivo de que ninguém foi chamado para viver esmagado, e sim, sustentado. Eu te entrego novamente tudo o que sou, meus sonhos, meus medos, minhas relações, minhas responsabilidades, as áreas em que eu avanço e aquelas em que ainda tropeço. Toma o governo, Senhor. Ensina-me dia após dia a deixar o peso aos teus pés, a escolher confiar mesmo quando eu não sinto, a descansar no teu amor mesmo quando tudo em volta grita o contrário. E toda vez que eu esquecer, puxa-me de volta para esse lugar de rendição, onde o meu cansaço encontra teu colo e o meu peso encontra teus ombros. Ao teu coração confio tudo que sou.